nem que ele é bolão, lava. O que tu deveria quando eu andei com você? Eu amei Deus mesmo, tá? Você pode ir tudo. Não, que tu gostei. Não, mas que dinheiro quando tem dinheiro. Hata ei da bandunda. Bandunda. Bătut cu la pasta arată. E curată de tot. Pasta de arată. E din valoare că tu nu l-ai văzut pasta.